E a surfista portuguesa Mariana Rocha Assis, de 26 anos, usou as redes sociais para denunciar que foi chantageada por pessoas que ameaçam divulgar fotos suas modificadas por meio de inteligência artificial, nas quais ela aparece sem roupa. Ela relata que no dia 17 de novembro recebeu de um número estranho fotos em que aparecia nua, acompanhadas de ameaça de que se não pagasse o valor pedido, as imagens seriam divulgadas para familiares, amigos e clientes. Mariana ainda afirmou que os criminosos chegaram a cobrar 5 mil euros, ou quase 27 mil reais, para não ter as imagens divulgadas. O uso da inteligência artificial para criar nudes falsos a partir de fotos disponíveis na internet tem se tornado cada vez mais comum. E as principais vítimas são as mulheres. Em outubro, a atriz brasileira Isis Valverde procurou a polícia depois que ela recebeu fotos suas nua. Eram modificações a partir de imagens em que ela aparecia de biquíni. Outras famosas também passaram por algo parecido, como a atriz israelense Gal Gadot, a cantora Taylor Swift e as atrizes Emma Watson e Scarlett Johansson. No início de novembro, as principais nações do mundo se reuniram para discutir como combater crimes cometidos por meio da inteligência artificial e formas seguras de utilização da ferramenta. Na ocasião, os participantes assinaram uma declaração, a primeira da história, na qual classificaram a inteligência artificial como um risco potencialmente catastrófico e sugeriram a criação de um modelo de colaboração internacional para regular o uso da ferramenta. Agora,